segue a mãe, agora sou eu. Ali tem onde? Vamos de cima pra cá, ó. Boa, hein? Caralho, beleza. Daqui de baixo aqui, mas sur. Sur, de baixo? Não, é a base. Desguei de lá, isso. Já era o feijão, hein? Feijão ficou da sua nossa. Tá aí o trufe de 7. Turma vertical, Curitiba. Que bojo é esse, hein? Porra. Por que liberar ele girando assim? É. Técnica. É sacanagem. Roda girando.